Galerinha, tô jogando um novo jogo aí, né? Vamos ver que jogo é, né? Battle Robot. Uf. Então tá, já vi. Eita, poxa. Battle Robot. Wage. Que isso? Evil. Bicho dos infernos é esse? Vou pular tudo que eu não tenho paciência. Então vambora, né, galera? Cala a boca! Ih! Não é coisa de Deus, não. Vixe, tá começando a ficar bom, galera. Pronto. Eita. Passa. Nossa, tava muito difícil achar isso, hein, galera. Fiquei meio calado. Tá começando a ficar bom. Estamos montando. Oh, meu Deus, vai. Opa, já tá pronto, hein? Agora já vai o cabo do nosso canhão. Ei, vai, meu Deus. Pera aí, galera, rapidão. Pera aí, galera. Finalmente eu consegui montar ele, galera. O negócio tava bugado. Vai, vai, pula, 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 pula. Ninguém tá nem aí. Montei, eu roubei mais. Copiar o LOL, velho. Olha isso, galera. Como pode roubar o LOL, velho? Vambora pro treinamento.
Vai. Ah, que isso? Sou uma amor. Ah, galera, vou tirar um print. Sou muito bonito. Agora é o canhão. É, o canhão tá forte. Agora são os mísseis que estão ali no... Tipo ali, ó. Onde? Ah, tá. Agora é Z. Tá, poxa, bilhões. Então vambora pra treta. Eita, poxa. Nem passou o anúncio não, né? Vambora. Promete tempo. Vamos no fácil, né, galera? Que é o único que a gente tem. Claro. Olha esse bicho. A gente é esse lourinho aí, tá? Ó, cópia do meu. Vamos usar o canhão. Toma. Agora é ele. Olha também. Ah, só que dele dá muito mestre. Ah, não. Não vai ser daqui mesmo. Ah, venci. Bum! Agora vamos acabar com isso daqui, né? Cala a boca, minha filha. Vencer. Tchau, madame. Cala a boca, robozinho. Então, né, galera? Eu vou terminando o vídeo por aqui. Então, tchau!